O de tarde, Poços de Caldas apreendeu drogas na cidade. Segundo a polícia, depois de denúncia anônima, os policiais abordaram duas pessoas na rua. Ah, e em um brejo ali perto foram localizados maconha, cocaína, crack e uma pessoa foi presa e a droga apreendida. É difícil encontrar brejo com uma secura dessa, né? Como é que encontraram brejo? Eu tô